Thank you.
este, era uma batata de carne. Oh, Álvaro, que eu gosto dos comentários. Ontem os momentos animados eram os comentários do Álvaro aqui no meu vídeo. Quando o Álvaro se foi embora, isto ficou muito pior. Isto também teve uma olhada assim, mas eu. Vai, é que parecia a soma do Brasil da Salvador, mas tu parecia, era justo. Era justo. Jogávamos às 7 e depois já às 10 da noite. Aquele nem sabe como é que acordou hoje. Vai agarrar a segunda ou terceira vez na raqueta. Olha o outro, vou olhar. Olha, são dois. Este é o pior campo. É porque tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 ferros. Está tudo. Estou a ter a barriga de ferro. Isto é o pior. Olha, mas este não tem solo. Podem, podem. Oh, vai. Eles podem tirar. O gajo até arranjar uma rua. Ou um andaio. Vamos ver. Está bem. Eu preferia jogar neste. Este não tem solo. Ih, que bom. Então, acho que ele tem que jogar dentro aqui do mundo. Thank you.
agora só às 7. É? Sem atrasos, deve ser lá para as 8 com atrasos. Pois. Vamos a casa só dar um banhito, almoçam connosco. Não sei, Lídia. Estão à vontade, bem? Está bem. Eu ligo. Para a carne na casa. Está bem. E pronto, o Ricardo também ia cá dentro, portanto também deve ajudar. E vamos só dar um luxo ao Salvador e já buscar a carne e já está bem. Está bem. Eu ligo-lhe, caso esteja.